E aí galera, beleza? Nesse vídeo aqui eu vou ensinar vocês como tá registrando a sua placa de vídeo no site da ASUS. Vamos abrir o site da ASUS aqui, clicar aqui em cima em login. Aqui no caso vai ter que criar um cadastro no site. Se você já tiver, não precisa, lógico. Ou você pode criar com o Facebook aqui embaixo ou com a conta Google. Eu vou clicar aqui com a conta Google, para criar com a conta Google, eu vou escolher uma aqui. Lembrando que você tem que fazer o cadastro no nome de quem foi comprado, ou seja, essa pessoa que comprou não foi você, faz o cadastro no nome de quem comprou. No caso aqui, é meu cunhado que comprou essa placa pra mim na Magazine Luiza, só que na conta da Magazine Luiza dele, então vou ter que preencher os dados no nome dele. Aqui no caso a gente vai fazer o que? Vai escolher a data de nascimento, no caso, como eu falei, as informações de quem comprou e não a, não a informação de quem tá fazendo o cadastro, por exemplo. Aqui no caso é ao contrário, essa data é esquisita, é coisa de americano, né? Aí você seleciona aqui a data de nascimento, marca todas as opções, vamos updates, vamos em próximo. Aí agora o que acontece? Ele vai mandar para o nosso e-mail, um e-mail para confirmar o cadastro. Eu vou abrir no caso aqui o Gmail, que é o e-mail que eu usei para fazer o cadastro, e vai chegar um link lá, a gente vai clicar em ativar, ó. O link tá aqui, ó, só clicar nele que ele já vai ativar o cadastro. E agora a gente vai criar uma senha. É, no caso, como a gente colocou para criar conta com o Google, não era necessário pedir senha, porque entraria com o Google. Não sei por que que tá pedindo para criar uma senha, mas vamos criar aqui uma senha, né? Bom, aqui no caso ele dá duas opções, uma para você terminar de preencher seu cadastro, que é essa primeira opção, e a de baixo para concluir e registrar o produto e depois terminar. Eu aconselho você a clicar na primeira opção, preencher todos os dados do cadastro, tudo certinho, o nome de quem comprou, para futuramente, se você precisar da assistência, você conseguir. No caso, eu vou fazer isso depois. Vamos clicar lá em cima, lado direito, em minha conta, e vamos descer ali embaixo em meus produtos. Aqui no caso a gente vai fazer o registro agora do produto. No caso meu é da ASUS, não é esse modelo ROG, é o da ASUS normal. Vamos clicar ali em registro seu produto. Aqui no caso vamos digitar o número de série do seu produto. Isso você vai encontrar na caixa, vai estar escrito lá, é S/N. Aí você digita esse número. Ó, assim que você digitar, ele já vai aparecer o que, que é isso. Algo interessante, se você tá duvidando aí se o seu que você comprou é Paraguai, ó. Você digita, já aparece o que é, que você tem que escolher a data que você comprou. Antigamente, depois desse passo, você tinha que anexar o documento, nota fiscal, tudinho, que era o correto, né? Mas agora, depois de um tempo pra cá, só precisa digitar isso, que você comprou, o número e a data de compra e pronto. Aí, se futuramente você precisar de um suporte, ali do lado esquerdo tem a opção pra você... para você estar chamando o suporte para estar fazendo a troca do seu produto, ó. Coloquei a data aqui no caso da compra. É estranho isso das datas ser invertida, parece que tá errado. Aí cliquei em enviar, ele já vai ficar ali na parte de dos meus produtos. Toda vez que eu clicar em meus produtos vai ter lá a 660XT, ó, que foi registrado. É isso aí galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de deixar pra gente sugestões de vídeo pra gente estar fazendo. Valeu, até a próxima.